hoje. Essa menina de vermelho, vim pro baile só pra ver ela rebolando até o menino da periferia que marcou a história do funk. O trágico crime que aconteceu bem em cima do palco. Depois do BBB, primeiro episódio da série documental MC da Leste. Mataram o pobre louco em tela quente.